Fala pessoal, hoje eu tô aqui no Ecopark de São Pedro para contar uma super novidade. O parque agora tem uma atração que vai deixar todo mundo com o coração acelerado, o rapel. E o melhor de tudo, é uma experiência para todas as idades. Então se você é daqueles que adora uma aventura ou se desafiar o seu medo de altura, esse é o lugar certo. Nós temos toda a estrutura e segurança necessárias para você curtir cada segundo dessa descida radical. Então traga sua família, convide os amigos e venha aproveitar esse novo desafio aqui no Ecopark.